E fala, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Traquino Eu sou o Carneiro e Balá. e estamos com mais um vídeo. Se inscreve no canal e deixa seu like. Isso aí, galera. Vamos papocar o like. Partiu? Partiu. E hoje nós vamos fazer o quê? Minerar. Minerar o quê? Diamante. Minérios. Pegando aqui Vamos já. pegar o redstone que tinha lá embaixo da mina. Tu tem quantos ferros? Aqui eu tenho uma picareta de ferro e mais 3 ferros. Aí você tem um aí, né? Eu tenho aqui no baú aqui, ó. Peguei, ó. Vamos lá. Ó, o cara já me chamando, já tá lá. Aqui é a menina que nós fez aqui, ó. Tá, porra. Sou mais rápido, ó. Cai aí. Aí, ó. Era cair, perder, morrer. Fica pra nada. Eita. Tchau, Aí, pegou? redstone Aí, redstone aí, ó. Você tá gravando, toma uma picareta e vai catando. O quê? Você tá gravando. Tamo que de pedra aqui, ó. Eu já tô aí. Pega mais, ó, porque vai precisar. Cadê? Tanto é aqui de redstone aqui. Eu não peguei mais lá. Vai fazer portão automático, essas coisas aqui. Né? Vou lá, se me pegar minhas ferros. Será que é ferro? Pega uma picareta? Vai lá. E tem redstone com força. Ó, tanto. Fazer casa automática. Aqui a gente vai fazer o quê? Medieval automático. Moderno. Nós faz medieval aqui tudo. Eu curto mais estilo medieval. Com o tempo nós faz outra coisa aí com. Mas medieval. É. E automático. Faz automática é mesmo. Automatiza. Automatiza. Automatizar. Automatizar as coisas. Cadê? Só tinha essa mesmo? Como assim? Eu peguei só essa. Já deu 64, um pack e 33. Tá, mãe? Olha aqui. Só tinha essas mesmo, né? É. E o diamante? Nós não achamos nada, né? Ah. Bora minerar aqui, bora minerar aqui. Galera! Aqui pra baixo, rapaz. Oi? Vou cavando pra baixo. Chegar lá, né? Galera, vou pausar o vídeo aqui. Quando eu achar um diamante, eu volto. Minério. Diamante, eu volto. Galera, voltei. Olha o que nós achou aqui, ó. Velho, onde é que tava, mano? Ok, nós estava aqui, ó. Esperando, ó. Tá do meio, caramba. Aqui, ó. Não, vou fazer esse cadinho aqui meio moderno aqui, ó. Nós estava aqui, ó. Eu só cavei um pouquinho Não, e ele já achou. Não, eu cavei um pouquinho aqui, ó. Ele cavou pra baixo. Olha o que tinha aqui, ó. Pega só 3, só 3. Por quê? Pra gente pegar com fortuna depois. Não, bora pegar logo agora. Você é apressado mesmo, né, mano? Com o tempo nós pega com Eu quero os 2 outros. pelo menos. Né? Peguei. Daí a picareta? Não. O tempo foi lá, subiu lá pra pegar. Não trouxe. Ou tem mais? Olha o redstone aí atrás, ó. Redstone aqui. Deixa eu pegar redstone. Olha o tanto. Vai ficar rico de redstone aqui, ó. Só vai reto assim pra baixo. Por quê? Sem lava nada. Olha quanto acha aqui embaixo aqui pra mim. Sobe aí, vamos minerar aqui onde a gente acha o diamante. Ainda. Já vou. Minério por esse lado aí que eu minério pra esse. Me dá umas tochas. Ó, achei mais redstone. Vai fazer o que com esse redstone? Coisas. Agora tem pistão. Ficou top. Pistão. Olha lá. Ixi, Maria. Eita porra. Achei uma lavinha aqui, boa. Essa merda, mano.
Tá, porra. Ô, vamos minerar aí e ver se tem esse. Ver se é um mar de lava aí. Pulei, De pulei, lava. pulei. Ver se é um mar de lava. Eita porra! E não tem lava aqui. Não tem mesmo, não. Oxe, Quer que eu te bato pra sair? a minha fome tá chata. Oxe, como assim? Eu só tenho um diamante. Eu consigo aqui. Miserável. Vamos lá. Vamos ver se tenta cavar onde tem um mar de lava. Né? Ver se a Vou gente- nada. Eu Ver se não a quero gente morrer. encontra diamante. de Não, eu perto. vou. Por quê? Quebra aqui, quebra aqui. Cuidado aí, não. Tá, porra. Quebrei lá, ó. Epa, tem água? Pera, não sobe agora não. Sabia? Pode subir. Subir onde? Sobe onde tá a água. Caramba. Pode subir, aqui tem negócio. Espera ainda. Olha o cabelo. Opa, opa, opa. Foi o que eu fiquei. Ah, tá boa. Ó, já achei riscando aqui em cima. Vem cá, Cripa. Ah, ele tá preso na água. Essa caverna é grande, mano. Tem uns 2x2? 2x2. Pera aí, outro que é? Obsídio. Ah, obsidian já tem obsidian. Tá. Tomar cuidado pra... Olha lá, fora aí, ó lá. Aqui. E da porra. Eu vou cavar pro outro lado ali, ó. Epa, epa. Tem que lembrar onde nós veio. Peraí que eu quero colocar esse diamante no baú. Vai que cai na lava. Ó um creep ali, ó. Então, isso que eu tava falando. E agora? Tirei, cabri. Bora colocar coisa. Onde é que nós vamos embora? Por aqui. Colocar, fazer um baú aqui. Eu vou subir. Guarda esses. Eu vou guardar o meu aqui. Que é um baú. Cadê o baú? Coloca aqui, ó. Coloca aqui, ó. E aí? Cadê o homem? Coloca esse redstone aqui, né? Ó o cantor, ó. Ô, por que tu colocou tampa água? O que eu tirei. Ah, peguei esse Tem água? negócio vai bosta. Eu não gosto disso, não. Essas pedrinhas. Essas pedrinhas ficam bonitas, né? Ó, carvão, nós precisamos de carvão aí, ó. Nós vamos achar coisa com força. Ó, mais redstone aqui. Vem aqui comigo gravando. Cadê tu? Sei lá onde tu tá. Tá, porra. Quase. Minerando aí, ver se. Acha Dima. Dima. Ó, mais redstone aqui, ó. Redstone nós sabemos que vai ficar cheio. Né? Redstone. Cadê tu? Eu vou por aí mais tu. Vou por aí mais tu. Pausa aí o vídeo pra. Corta o vídeo pra gente minerando. Se achar algum diamante. Galera, vou cortar o vídeo aqui. Quando achar outro diamante, eu volto. Fui! E fala, galera. Voltei aqui, achei mais diamante aqui, ó. Ó, tanto de diamante aqui. Pouquinho mesmo. Eu achei mais lá atrás, quando eu tava vindo buscar os outros. Não, Vem mas cá. bora terminar o vídeo aqui. Pega em off. Vamos lá. Bora Corta o pra vídeo lá. rapidinho pra gente chegar lá. Não, bora logo, vai. Onde que é? Vai na frente. Aqui atrás tem Eu não sei ferro, se é ó. diamante ou ouro, eu não vi direito. Vem cá. Eu Eu não acho que é vi. diamante. Vai ser diamante, né? Aqui. Cadê? Ali, ó. Ali. Parece que é ouro, não sei. Ó, Aonde? lá atrás ali, naquela caverninha ali. É ouro ali? No meu celular não. É ouro. Vem cá. Galera, vou ficar com o vídeo por aqui. E
se inscreva no canal e deixa seu like para ajudar. E nós vai dar uma mineradinha em off. Nós vai dar uma mineradinha em off. Viu? Tchau e fui!